entrou na minha vida desde criança, desde quando eu era da barriga da minha mãe, porque minha mãe sempre desfilou em samba, meu padrasto. Então, enfim, eu nasci no samba e vou morrer no samba. O samba entrou na minha vida desde quando eu era pequena. Meu pai me levou pro sambódromo quando eu tinha 2 anos e meio de idade. Desde então, ele não saiu da minha vida. Junto com ele veio a dança, que hoje em dia é o que eu faço. Quando eu tinha 4 anos, meu pai era mestre-sala. Aí eu comecei a frequentar as escolas, que era as Império, primeiro. Aí eu sambava, olhava para os passistas, eu falava, mãe, eu vou ser aquilo, é aquilo que eu quero ser, meu objetivo, eu vou alcançar. Aí eu peguei e começava a sambar no meio delas, ficava olhando para aprender, foi aí que eu comecei. Para ser passista, primeiro, precisa ter coragem, porque é uma responsabilidade, que todo mundo acha que passista é só sambar. Não, passista é sambar, passista é ter atitude, passista, para você falar que você realmente é passista, você precisa sentir isso dentro de você, para que as outras pessoas que te olhem vejam realmente que você é uma passista. Tem que ter a cara de uma escola, porque fica feio passista ficar atilando em várias escolas de samba. Tem que ter a cara de uma escola. Passista chega na escola, tem que ser destacada. Se chegou no saltão, carão, maquiadona, ali, ela é passista. Geralmente as passistas são... Elas costumam chegar na quadra, tipo, causando, parando. Então, elas põem cilhão... Unha postiça, sabe? Cores bem chamativas, cabelo sempre black, algumas amarrações e tal que estão na moda. Ter simpatia, ser humilde, ter carisma, beleza, cabelo cheguei, unha esportiça, maquiagem cheguei também. E, tipo assim, lidar com o povo, brincar, usar salto, sambar no pé, óbvio. Isso. Passista não é só samba no pé, até porque se você for só sambar, uma hora você cansa. Então você tem que ter samba, charme, rebolar e tudo mais. Na aula de passistas da São Clemente, tradição e juventude convivem em harmonia. A escola está investindo em renovação. É uma das alas mais jovens hoje em dia no Rio de Janeiro e também de São Paulo. É difícil porque tem algumas que compreendem e outras não. E tem muitas mães também que sempre estão ali no pé, então a gente tem que estar sempre dando satisfação, tem que ser tudo mais explicado e tal. É difícil por esse lado, mas por um lado é bom, porque restringe a nossa ala de certas fofocas, porque pessoas mais novas não têm tanta malícia quanto pessoas mais velhas. A ala de hoje em dia é uma família, a escola, o presidente, a diretoria, a harmonia, intérprete, mestre sala e porta-bandeira, todo mundo é uma família. Se no dia do desfile cair alguma fantasia, eu dou como exemplo, uma vai ter que ajudar a outra. Então, assim, eu passo muito exemplo. Como eu sou um pouco mais vivido no mundo do carnaval, eu passo meu exemplo, um pouco do meu exemplo para elas, porque é uma ala que é muito imatura, é muita criança, então tem que saber lidar. O líder, ele tem que mostrar com exemplo, ele não precisa falar nada, se ele tiver exemplo, toda a ala vai seguir ele, então eu tento mostrar com meu exemplo, como eu faço, como eu me organizo para passar para eles de uma tal forma que eles compreendam, porque mais tarde não vai ser mais eu, e sim eles. Passar segurança, mesmo quando eu estou insegura, mostrar para eles que todo mundo é capaz e que a nossa ala está sempre bonita, está sempre arrebentando, sempre autoestima. Então, eu passo sempre uma certa confiança para eles. A força da mulher, oh! Tenho 5 irmãs, todas elas são passistas, então eu sou a do meio, eu vi, elas são, então é uma coisa que você vê, você tem influência e você é. Sempre sonhei em ser passista. Pra mim, ser passista é um dos meus sonhos também realizados. Você tá ali pra representar seu pavilhão, sempre. Então você tem que sempre dar o seu melhor pra você querer que a sua escola ganhe, e se não for possível dela ganhar, ela vir nas campeãs. A força da fé, sou eu, super vence o mal.
A fome de amor faz meu sonho sonhar.